guys. You guys got your dinner? We got the free fish meal. E os pais, quando vêm e fazem isso, eles estão dando um testemunho para a igreja, para o mundo, e para Deus, principalmente, de que vão assumir uma promessa aqui hoje. De criar Jéssica no Espírito do Senhor. De ensinar a ela, não seus primeiros passos somente, mas ensinar a ela de que existe um Deus que a criou. E que os pais dela servem esse Deus com todo o seu coração. E já está, né? Já tá emocionando, né? E ele vai assumir esse compromisso diante de Deus e dizer assim, ó, nós estamos aqui para dizer que nós temos um compromisso de criar com Deus. Diz assim, Senhor, que nós glorificamos ao Senhor pela vida dos desses. Nós glorificamos aqui porque ela é a tua filha. E é dela, Senhor, que nós temos, na verdade, a esperança de que o Senhor existe. E é aqui, Senhor, diante dessa família, que nós te apresentamos a vida da pequena Jéssica. O Senhor a conhece mais do que nós. E eu quero, Senhor, em nome de Jesus, abençoá-la. Eu quero, em nome de Jesus, Senhor, pedir o teu Espírito, Pai, que continue com essa família, os protegendo, os ajudando, e que as tuas mãos poderosas estejam sobre eles, Senhor. E que teu Espírito, Senhor, possa habitar dentro do seu lar. E que o Senhor possa ser o Deus daquela casa. E que eles possam criar e vencer os teus caminhos. Assumindo o compromisso diante da igreja e diante de ti. E que de fato, Senhor, eles vão ensinar o caminho a Jéssica. E eu tenho certeza que quando a gente é grande, não se desviará. Porque essa menina é tua. Obrigado pela vida desses pais. Estou aqui hoje, Senhor, apresentando ela a ti. E é no nome glorioso de Jesus que eu te peço duas vezes sobre ela. Saúde, paz, e que ela possa ser abençoada em tudo que ela fizer. E tudo que Jéssica colocar nas suas mãos, o Senhor abençoe. I can never be.